Olá, boa noite. Eu estou muito feliz hoje. Espero que essa felicidade esteja transbordando e transmitindo para você do outro lado da telinha. Agora, você sabe qual é o motivo? Eu faço parte de vários outros veículos aí, já dividi essa informação com vocês, e sou o editor do novo portal de estilo desse estado, desse país, aliás, né? Que é o salada.l. Pois bem, teve uma festa, um jantar bem chique para lançar o portal para o mercado publicitário. Bom, lá no portal é possível você ver notícias exclusivas, os nossos vídeos do Mais Estilo, inclusive. Se você ainda não entrou, entra lá agora, www.salada.l. Pois bem, a gente, é claro, foi nesse jantar conferir os detalhes, os mínimos. A Áurea Dantas, nossa repórter, deu uma circulada por lá e você confere o resultado. Aqui no Café e Bistrô para comemorar o lançamento do portal da SMEG. E você vai circular com a gente para ficar sabendo de tudo que está acontecendo, porque você sabe, você tem mais estilo. Circulando aqui pelo jantar, esse delicioso jantar, por sinal, e a gente encontrou ele, o João Kepler, que também faz parte desse portal da SMEG. Falando em tecnologia, a gente tem que conversar com você, né, Kepler? Porque você é o cara. Para mim é um orgulho, um convite maravilhoso do Gemes de fazer parte desse projeto de convergência digital, né, onde todos os canais estão convergindo para um portal único. Ele falou sobre esse projeto há um ano e meio atrás, num evento que nós participamos juntos, onde ele teve a oportunidade de falar sobre a ideia de Alagoas para o mercado nacional. E todo mundo disse, ah, que legal, que legal. E, na verdade, hoje, um ano e meio depois, ele consegue implantar, botar no ar, e com grandes novidades, né? É um projeto inovador, à frente do tempo. Alagoas não tem nada similar, a não ser dos grandes veículos, mas ele conseguiu, através de uma revista, construir vários canais num portal muito bem feito, muito bem articulado. Então eu sou, na verdade, mais um blogueiro, né, que compõe um grupo de grandes cabeças pensantes e que fazem, na verdade, a área de blogs. Eu acho que é bacana essa questão do Oberblog, porque ele agrega muito conteúdo, né, de diversos blogs, e cada um tem sua linguagem, né? No Rica de Marré, eu gosto de abordar achados fashion, dicas de que você pode comprar alguma tendência com preço mais em conta, do it yourself, que eu ensino a fazer o passo a passo de alguma roupa, algum acessório. Então eu vou continuar seguindo essa linha, que eu acho que é bem bacana. Estamos aqui com a Cacá Marinho, lógico, ela está participando aqui da festa com a gente, porque ela faz parte desse grupo também, e ela vai explicar para a gente como é que é fazer parte dessa equipe tão gostosa aí de globeiros de tudo nessa nova fase. Olha, eu vou ser bem sincera, foi uma honra ter sido convidada para fazer parte de um time, de um veículo tão consolidado, tão maravilhoso, que faz parte da minha história, né? Poxa, mais de 15 anos já tem, então para mim, nossa, foi maravilhoso. Um beijo, James, parabéns, obrigada. Mais uma que faz parte desse timaço, é ela, Carol Gaia. Tudo bom, Carol? Tudo jóia, tudo ótimo, Áurea. Carol, como é fazer parte agora desse grupo, né, de Oberblogs? Como é que você vai estar se sentindo? Ah, eu estou muito satisfeita, muito feliz, lisonjeada. Graças a Deus o James escolheu um grupo muito legal, muito bom, que só vem a somar com o site. Já que a gente está circulando pela festa com ele, Luiz Dantas, que também faz parte desse time, né, Luiz? Explica pra gente um pouquinho o que você vem trazendo de novidade para esse novo portal da Salada. Então, o arquétipo, que é a coluna de arquitetura, que eu escrevo para o setor há 25 anos, né?
mas de forma dirigida, através de vários outros mecanismos. Então, é o lado publicável que eu tenho no dia a dia dessa experiência. Sou muito feliz de estar aqui no time de blogueiros, né, da Salada. Salada é lida nacionalmente, o S-Mag. Então, só orgulho, que bom que é um projeto de Alagoas para o Brasil todo.